minha turminha do terceiro ano, tudo bem com vocês? A nossa videoaula de hoje, nós vamos trabalhar a ortografia, tá? Então, hoje, a nossa aulinha vai ser sobre o som do X. Hoje nós vamos perceber que o X, ele tem vários sons. Tia Juliana, como isso acontece? Nós vamos hoje aprender, ó. Abram aí na página 134, tá? Vai ser essa aula, ela vai ser todos os sons do X. Então, vai ser a 134, vai ser a página 136 e, por último, a 137. Então, é uma sequência, tá? Então, aqui, ó, por exemplo, hoje nós vamos trabalhar primeiro, né? O X com som de S. Então, quando é que nós vamos perceber que o X ele vai ter o som de S? Quando antes ele foi escrito antes de consoantes, ou seja, o X vai ter o som de S. Então, ó, isso, pessoal, na questão da ortografia, quem explica esses sons é justamente os fonemas, né? Então, existe a escrita das palavras, que é a forma correta de se escrever, e existe o fonema, porque as palavras, elas são faladas, né, de uma forma, e muitas vezes a forma como você se expressa, a forma como você fala, não é a mesma forma com que se escreve. Então, há uma diferença muito grande, tá? Então, a letra X é uma das letras do nosso alfabeto que ela vai ter vários sons. Então, isso quem vai explicar é justamente a fonética, tá? Então, aqui nós temos o X, né? Eu coloquei aqui, inclusive, palavras que você vai encontrar na sua atividade do seu livro, aonde o X vai ter o som de S. No segundo momento, nós vamos ver que o X vai ter o som de SS. E nós vamos ver aqui o X com som de CS. Então, aqui, nessas palavras aqui da primeira, nós vamos ver que o quê? O X com som de S. Então, ele fez aqui no livro de vocês, ele fez uma observação. Quando é que o X, ele vai ter o som de S? Quando antes da letra X vier o quê? Vier uma consoante, ok? Então, vamos ver aqui nesse primeiro momento. Vamos ver aqui, ó. Vocês vão pronunciar as palavrinhas aí, eu vou pronunciar daqui e nós vamos perceber que o som das palavras não é a mesma forma da escrita, tá bom? Então, vamos aqui, ó. Eu tenho uma palavra explicar. Olha o som. É o som de S. Explicar. Então, aqui, ó, o som é de S, mas eu vou escrever com X. E o que foi que o livro falou pra gente? Antes, nós vamos ter quem? Uma consoante. Muito bem. Então, antes de consoante, eu vou escrever com X. E o meu X vai ter o som de, muito bem, de S. Vamos para mais uma palavra. Eu tenho uma palavra texto. Olha aqui. Quando eu pronuncio texto, tem um som de S. Não passa nem perto da letra X. Não é verdade? Então, ó, texto. Quem é que eu tenho? Depois, eu tenho a letra T. Então, antes da consoante, eu vou escrever o X. E o meu X vai ter o som de S. Vamos para mais uma palavra. Externo. Então, aqui, ó, novamente com X. E aqui eu tenho uma consoante, certo? Externo. Próxima palavra. Exposição. Novamente, ó. Exposição. A pronúncia é de S, mas a escrita é de X. Antes
da consoante, eu escrevo X. E esse X, ele vai ter o som de S. Próxima. Explodir. Explodir. X. Som de S. E a última, expulsar. Expulsar. Antes da consoante, antes de consoante, eu escrevo X. O X, então, vai ter o som de S. Então, vamos ler com a Juliana mais uma vez. Explicar, texto, externo, exposição, explodir, expulsar. Vamos agora para a nossa segunda sequência de palavras. Agora nós vamos perceber que o X, ele vai ter o som de SS. Olha aí, pessoal, que legal, né? Só que aqui ele não dá nenhuma dica, tá? Então nós vamos ter mesmo que pronunciar, tá? Então na pronúncia nós vamos perceber um chiado a mais. Lembrando que o SS, ele é o quê? Ele é um dígrafo. Tia Juliana, o que é dígrafo? Vamos lembrar o que é dígrafo. Dígrafo são duas letras juntas, aonde você escuta o som apenas de uma. Tá certo? Então aqui o S, ele vai ter um som mais puxado. Então você vai ver agora. Vamos lá para a sequência de palavras. Aonde o meu X, ele vai ter o som, não é a escrita, prestem atenção. Ele vai ter o som de SS. Então aqui, ó. Trouxe, trouxe, trouxe. Percebam o S mais puxado. Máxima, máxima, máxima. SS. Auxiliar, auxiliar, S. Eu tenho o som de SS. Aproximar, aproximar, próximo, próximo. Extrato, extrato. Tá vendo? Então aqui percebam que o som foi de SS, o som foi mais puxado. Então logo eu coloquei aqui como é o som. Então nós vamos agora substituir, ó. Então aqui o som de SS nós vamos escrever com X. Então trouxe com X, com som de SS. Máxima, X, com som de SS. Auxiliar, escrevo com X, com som de SS. Aproximar, eu escrevo com X, com som de SS. Próximo, escrevo com X, com som de SS. E extrato, com som de SS, escrevo com X. Vamos agora vamos agora perceber o X, palavras escritas com X, mais o som de CS. Então, nessa situação, vai fazer, ó, x, x, x. Esse sonzinho parece que é uma coisa que tá engasgada, tá? X. Então, aqui, ó, tax, tax, x. Tórax, x, tórax, X.
fixo, fixo, X. Crucifixo, crucifixo. Então, o X com som de CS. Oxigênio, oxigênio, com som de CS. E maxilar, maxilar, com som de CS. Tá? Então percebam aí os vários sons do X. Então vocês vão encontrar o exercício nas páginas, né, que tem aí na plataforma 134, 136 e 137. Façam esses exercícios. Lá na plataforma também vai ter uma atividade extra para que vocês possam estar fazendo essas atividades, tá bom? E fixando o conteúdo. Meus amores, um grande beijo, fiquem com Deus e até a nossa próxima videoaula.